Fagner Pacheco é natural de São Bento do Sul, aqui em Santa Catarina, e foi ordenado padre há 3 anos. Em seguida, ele já veio para Rio do Sul para atuar na catedral do município. Ele falou um pouco sobre essa experiência e também sobre a passagem pela região. Para mim foi muito bacana perceber, ao longo desses 3 anos, né, tanto assim, desse coração enorme do povo de Rio do Sul, que é, do seu jeito, bem, soube bem acolher e vivenciar, e eu vejo assim, das grandes amizades que fiz aqui, e de certa forma, conhecer da parte da espiritualidade, conhecer um pouco melhor o povo, aprofundando, conhecendo também tantas famílias, para mim é uma experiência que eu vejo que eu vou levar para o meu ministério e para a missão que eu vou estar assumindo. Agora a missão dele continua, mas em outro estado brasileiro. O padre Fagner segue agora até a paróquia Rainha dos Apóstolos, que fica na cidade de Ariquemes, no estado de Rondônia. Lá ele assume a função de vigário paroquial. Existe uma outra realidade da igreja, lá onde estaria assumindo em Rondônia, onde tem essa necessidade de sacerdotes, missionários, padres, religiosos. E a partir disso, do nosso provincial, ele colocou assim à disposição, dizendo assim, quem desejar assumir, bem, as portas estão abertas. E a partir da minha caminhada de fé, eu disse assim, se for dessa necessidade, onde Deus me mandar, eu vou. Então eu vejo muito da providência de Deus. Eu sei que tem muitos, principalmente aqueles que são mais chegados, dizem assim, ah, Pai, o Senhor está querendo ir embora e tal. Daí eu falo, não. Eu vejo que é a providência de Deus que age nesses meios humanos e eu vejo que há essa necessidade também de missionários lá e eu me coloco à disposição para servir à vontade de Deus. É próprio desse meu chamado. Ele segue para Rondônia agora no mês de fevereiro. Eu estou esperando chegar. Eu, quanto a isso, assim, procuro não fazer expectativas, vivenciar ansiedade. Cada passo é o seu momento, né? Um passo depois do outro. Estou ainda no momento assim, de encaixotar minhas coisas para poder estar levando lá. Então, quando chegar lá, vamos vendo aquilo que Deus vai revelando no dia a dia. E para marcar essa despedida do padre Fagner, irá ser realizado no domingo uma missa especial. Nesse período de 3 anos que pude conhecer tantas pessoas, fica desse convite especial, né, de uma missa em ação de graças, desse percurso dos 3 anos, de estar com a comunidade. Então nós teremos dessa missa no dia 4, domingo agora, às 19 horas, para justamente fazermos agradecer a Deus por esse momento que estive aqui, pedir a Deus por essa nova missão e poder estar celebrando junto com tantos amigos, amigas, tantas pessoas que, bem, fizeram parte desse percurso.